Segundo o IBGE, 90% dos brasileiros ganha menos do que R$ 3.500 por mês. Você se identifica? Se você respondeu que sim e estiver inconformado com a sua situação, tem um convite para você. No primeiro link da descrição, você vai descobrir como eu fiz para sair desses 50,7%. Só clicar nele. Nossa, pessoa maravilhosa. E ele dirigiu o espetáculo e o Tônio Carvalho, que era o administrador e diretor de interpretação da oficina, foi assistir o espetáculo. Aí ele pediu para o produtor indicar dois atores. Ele falou que queria muito que me indicasse. Achou meu tipo muito interessante para o perfil de aluno que ele estava formando para aquele ano. Sim. Então ele queria atores de teatro. Aí eu fiz o teste lá de um porteiro fofoqueiro, cara. Cara, foi um sucesso. É. Né? Foi um sucesso. Mas eu tremi igual vara verde. Nossa, como foi difícil. É quando eu consegui o teste. É uma alegria tão, tão inimaginável. A gente assim, imagina que vai ficar muito feliz. Mas quando tu conquista, sabe, assim, mesmo assim, o prêmio, é uma loucura, cara. É inexplicável. Vontade de sair gritando. É uma coisa muito dura. Porque eu tive, assim, a experiência da rejeição e a experiência do acolhimento por essa mesma emissora. Porque eu lembro quando eu fui fazer um teste assim, vai, eu não quero, vai, cara, vai lá no teu cadastro. Aí fui eu e um amigo meu, isso 3 meses antes da oficina. Tá. Só que o meu amigo era um cara bonito, padrão mesmo assim, do perfil. Depois, na oficina eu descobri, eu penso muito rápido. Aí eu fiz esse cadastro. 3 meses antes para Globo. E esse meu amigo também fez esse cadastro. Só que gostaram do tipo dele. Aí perguntaram para. Já marcaram para ele uma mostragem de vídeo de 1 minuto e meio. Eu fui primeiro. Ele foi primeiro que eu. Quando ele saiu, ele falou: ó, já marcaram para mim daqui a, sei lá, não lembro, 4 dias, semana que vem, uma mostragem de 1 minuto e meio, vou decorar esse textinho. Ah, que legal, bacana, vão fazer para mim também. O processo é esse, vou também. Só que quando terminou, não falaram nada, só deixei melhor o meu papel. Tá bom, muito obrigado. Aí eu inocentemente perguntei, e não tem uma mostragem de vídeo? Aí, não, que nem assim não, são vocês que determinam. Eita. Porque eu sei, cara, assim, é uma porra em ação a quantidade de atores que abordam produtores. É complicado, é muito cansativo. Se eles não tiverem assim, uma postura, eles não seguram o cargo. Ah, não, entendi, tá bom. Aí eu sei que eu fiquei tão mal, cara, porque eu queria fazer aquela mostragem também. Eu sei que 3 meses depois eu tava lá dentro. Putz. Tava lá dentro. Assim, olha como a vida é louca. É. 3 meses mudou tudo. Mudou tudo. Assim, a mesma tristeza, assim, o nível... O grau de tristeza que eu tive naquele momento foi o grau de alegria que eu tive também naquele mesmo local. Mas está relacionado, né? É. Se você teve a rejeição, a tua alegria é proporcional a isso. Porque se você já entrasse logo primeiro, você ia ficar feliz. Ia ficar feliz. Mas não ia ficar tão... É, não, é verdade. Com certeza. Eu alimentei um vazio que ficou, que logo em seguida... E você deu um valor para aquilo, porque você sabia o que era o contrário daquilo, né? Sim. Aí, pronto, mas isso já tinha uma experiência de teatro bem grande. Já tinha uma experiência de teatro bem grande. O teatro, ele mudou a minha vida. É. Uma segurança maior. Segurança, percepção das coisas. Eu me conheci mais como pessoa. É uma coisa. Se as pessoas tivessem a oportunidade de fazer teatro, não para que siga a profissão, mas mais para se conhecer. É. Concordo totalmente. É incrível, cara, é incrível. Eu percebo que quando eu tô no palco. Eu tenho mais vigor de vida, meu olhar fica mais forte. É, você é obrigado, né? Aí fiz, virou o ano em 2000, aí Eduardo Barata me convidou para fazer um teste para a peça do Guel Arraes, que era Lisbela e o Prisioneiro, porque tinha um ator que tinha saído e ele estava para estrear, então eles precisavam de um ator já treinado. Pelo menos nordestino. Entendi. Aí eu fiz o teste pro personagem que era do Nanini, na época era Marcos Oliveira, o Tunico, o Beiçola da Grande Família. E a Virginia Cavendish sugeriu para eu trocar. Eu ficaria com o personagem que ele fazia, que era o Cabo Citônio, e ele faria o Matador. Porque eu não tinha vigor
emocional pra ameaçar ninguém. Entendi. E eu, olha que eu me esforcei. Toda... O Guel ria bastante da minha situação. Tentando intimidar. Aí, mas só que no final ele falou, você não pode perder essa figura. Aí a Virgínia Cavei diz, então a gente troca o personagem. A gente fala com o Tunico, com o Marcos Oliveira, vê se ele topa. Aí ele faria o Matador e ele faria na época o Citônio. E ele faria o Matador e o Tadeu faria o Cabo Citônio. Aí quando fez a troca, ó. Encaixou perfeitamente. Encaixou perfeitamente. Aí foi nesse período que aí entrou. Acho que tava Brava Gente. Não, Brava Gente foi depois. Aí nesse período a Globo me chamou pra fazer esse personagem, que era o Venâncio. Que seria uma dupla com a Zezé Polessa. Porque eu já tinha um cadastro na Globo, já tinha feito essa oficina, então já tinha um histórico lá dentro. E eles estavam muito interessados pelo meu biotipo. Aí juntou uma coisa com outra. O Guel tá padrinhando o cara, então vamos levar porque tem futuro. Aí pronto. Aí eu fui naquela coisa, vai ser mais um parecido com o meu bem querer. Mas não foi, cara. 3 meses de novela. Explodiu. Assim, eu entrei na Lojas Americanas, tive que sair porque eu tumultuei lá. Cara, eu era os queridinhos das madames. É, porque eu fazia o mordomo da Zezé e meio que protegia ela. E as mulheres ficavam encantadas com esse luxo de ter uma pessoa tão atenciosa. E pronto, então eu caí nas graças mesmo dessa galera. E aí era sucesso na peça e sucesso na televisão. E como foi pra tua cabeça aí, tipo, conseguir, depois de passar tudo que você passou, como que foi pra você? Olha, talvez se eu tivesse vivido isso logo quando eu cheguei, talvez eu fosse pirar o cabeção. Ia pirar o cabeção, porque é muito poder que dá uma pessoa. É, de uma hora pra outra, de repente, você não dá pra sair na rua, né? É. Mas como eu já estava mais treinado em relação ao que o Emiliano falava, que é uma profissão que você não pode ter apego, é uma profissão onde você está aqui, depois está aqui. Então, não se iluda, porque o sucesso é uma coisa muito, muito volúvel. Ele, do jeito que ele vem, ele vai. Então, o difícil de sucesso é você manter um sucesso, porque você está sempre apresentando coisas diferentes. E, então, quando chegou, eu só fiquei assustado e invadi a minha privacidade. Porque o telefone nem existia celular. Ah, não? Isso foi... O celular estava chegando. Isso foi em 2000, acho que foi em 2001 para 2002. Nossa. Aí eu sei que o telefone lá era telefone de linha, era o tempo todo ligando. Nossa, que coisa chata. Porque as revistas queriam saber quem é essa pessoa. E ao mesmo tempo era muito instigante essa experiência. E aí eu vi que, cara, que vida difícil vai ser pra mim. Esse telefone, eu tenho preguiça de falar o telefone. É. Tenho mesmo. Eu gosto de falar bem objetivo e pá. Escrever é melhor. E eu começava a falar de novo. Aí comecei já a ter um texto. Porque era tudo a mesma coisa. Então já decorei um texto pra não ficar querendo inventar a palavra, sabe? E aí pronto, aí foi diminuindo, aí veio a Era do Gelo, veio a turma do Didi. Era do Gelo vem que ano? 2002. Cara, a gente tava lembrando isso antes de começar o papo, faz tudo isso de tempo. É. Era do Gelo, cara, foi um sucesso absurdo, né? Foi, e olha que quando eu fiz o teste eu não esperava não, porque é difícil dublar. E eu nunca tinha dublado. Nunca tinha dublado? Não, e a minha dicção era ruim pra caramba. Eu tinha o hábito de comer a última sílaba, as pessoas, eu sempre tinha que falar duas vezes, e eu ficava chateado, mas não, porque realmente, depois que passei a me ouvir, eu sinto que mania eu tenho de engolir as últimas palavras. Agora não, eu faço, quando eu vou ler, eu leio em voz alta, eu procuro falar pausadamente, porque é o meu trabalho, eu sei que, e eu descubro as minhas limitações. E isso faz com que eu seja chamado para trabalhos, porque se você tem essas limitações e você não trabalha isso, você fica na desvantagem, porque essa é a minha profissão, é uma profissão de muita concorrência e concorrente com pessoas incríveis. À toa é uma coisa que nosso talento tem muito. Agora com a rede social, você vê a quantidade de talento que tem. Verdade. E você tem uma desvantagem, você não trabalha, aí complica. Aí eu sempre tô atento à minha dicção.
Aí quando eu fiz o teste para fazer a Era do Gelo, lá o CID, eu comentei até com a minha empresária, Cintia Oliveira, aí Cintia, eu não tenho chance não, porque é outro troço difícil, de trabalho lá. Daí mesmo, foi a tarde inteira para fazer uma ceninha. Para conseguir sincronizar e pegar o... E olha que tem lá o técnico, que eles ficam lá ó, puxando a voz, diminuindo a voz, mesmo assim... É. E a inglês, eu não tenho nada de inglês. Aí eu saquei que é musicalidade. Você tem que entrar como se estiver cantando. Tem que entrar na hora. Ah, é? Independente do que você vai falar. Só entende a emoção daquela frase. Se é perguntando, se é respondendo, se é apuro, se é tranquilo. E fala. Aí deu certo. Eu sei que 3 dias depois já me ligaram que o personagem era meu. Nossa. Olha, o que é teu, cara, não adianta, você chega até você, não adianta. Aí pronto, eu fiz o teste, aí fui lá, passei, aí eu tava na novela, tava no teatro e tava dublando a Era do Gelo. Meu personagem mais querido, né? É, e o Cid, e essa, o primeiro filme, que era do bebê, eu acho que eu levei 5 dias pra dublar. Acho que era de manhã e à tarde. Olha o trabalheiro que eu dei pra eles. É mesmo? É, e os caras fazem isso na manhã. Ah, era pra ser mais rápido, então? Sim. Eu dei trabalho pros caras. Eu desenvolvi um calo nas minhas pregas. De tanto... Porque era no teatro. Você faz... Nossa. Era na televisão e era no estúdio de dublagem. Aí eu comecei a perceber que minha voz tava meio velada. Aí eu fui lá no fono, aí eu tava com 2 pontinhos. Eu fui assim, 2 pontos de caneta esferográfica. Mas aí, como eu já tenho uma voz muito metal, então não me atrapalhou muito não. Aí quando terminou de dublar o filme, aí a coisa se equalizou. Mas aí, você esperava que ia ser sucesso o filme? Não. Você já tinha ouvido falar? Porque o primeiro, tudo bem, depois ficou mais fácil saber que os outros iam ser sucesso, mas Era do Gelo, ninguém imaginava que ia fazer aquele sucesso. Não, né? E o ator, quando ele faz o trabalho, no meu caso, por exemplo, quando eu faço um teste... Eu não tenho muita... Eu não crio muita expectativa do que eu tô fazendo, assim, em relação, assim, do que é o trabalho. Lógico, assim, que eu seleciono para não ser qualquer coisa. Mas, assim, eu tô indo mais pelo trabalho, mais pelo exercício que eu vou ter pelo fazendo... desafio, por esse trabalho. Aí o sucesso é um fenômeno, é uma consequência. Quantas peças eu fiz, meu Deus do céu, Castro. Assim, eu lembro de uma peça... A primeira peça profissional que eu fiz, que é O Homem e o Cavalo, onde eu conheci o Emiliano Queiroz. Era uma super produção, era patrocinado da Shell, eram 33 atores incríveis, cenário incrível, tudo muito majestoso. Era do Gelo? Quando você... Cara, na Era do Gelo, assim, como eu te falei, eu nunca tinha feito dublagem, então assim, eu usei minha intuição, eu sou um ator muito intuitivo, eu vou olhar e vou ver o que cabe nesse personagem, assim, e aquela boca desse tamanho... Com a língua solta. Que o John Leguizano, ele colocou uma coisa da língua solta. Mas eu que tava começando a dublar, ainda vou ter essa loucura de botar uma língua solta? Só doido, assim. Eu vou botar uma voz bem estridente, que cabe. Parece que estão pegando ele aqui pela assim, estão riscando ele. Para com isso, que isso tá doendo. Foi assim que eu imaginei. Entendi. O Cid. Como se ele estivesse sendo esgarniçado aqui por trás. Para que isso dá. Que era a cara do filho, uma coisa assim, rasgada pra trás. E fui nisso e deu muito certo, deu muito certo. Eles não pediram pra fazer o lance da língua e tal? Não, de ser... não. A única coisa que eles pediram pra acentuar o sotaque nordestino. É? É. Você tinha tentado tirar e eles falaram... Cara, eu tava vindo de um personagem do Nordeste, que era o Cabo Citônio, um personagem que eu te falo, eu passava o dia inteiro passando o texto do Citônio. Então eu tava com sotaque aqui, ó. Tava falando mais com sotaque do que os próprios nordestinos lá. Entendi. E de repente foi fazer um personagem, eles pediram pra eu diminuir, eu, eita. E fazer uma novela com sotaque também. É. Eu, eita. Mas aí a gente consegue, porque tem uns botãozinhos que a gente vai equalizando. Sim. Que você consegue, sabe, você tem essa noção. O ator tem que ter noção. Tudo, a gente tem que ter muita noção. A gente, quando eu fazia oficina, a gente fazia lá com a Ana Kifuri, que é uma preparadora corporal genial. E ela falava que nós atores, a gente tem que ter a consciência corporal, a gente não pode ser alienado fisicamente. Porque o ator, quando começa a fazer teatro pela primeira vez, tem um movimento do pêndulo.
tá parado. Aí quando vai falar, não, mãe, você falou para mim que amanhã eu tenho que estar aqui. Ou então, tá parado, quando vai falar, joga o corpo para frente. Isso aí não tem consciência corporal. Ou então, quando vai falar, põe a mão nos bolsos. Quando para de falar, tira a mão dos bolsos. Isso é falta de conhecimento, como é que está a tua postura. A postura vem de acordo com a tua emoção. Quando a gente está conversando, a gente sabe. Você não pensa, né, onde vai colocar a mão. Não, a mão, o teu pé, o teu corpo, vai de acordo com a necessidade. Aí, o Renato, passei pelo Renato. Tá. Aí o Renato, ele vai, eu quero ele. Aí eu assinei contrato com ele. Qual que era a ideia? Quando falou com ele, ele falou o que ele queria, por que ele estava te escolhendo? Não, foi a Cíntia. Quando tinha o Scalamandré, era o produtor executivo da época. Quando terminou a gravação, ele falou assim: olha só, o Renato gostou muito de você. E isso é raro. Ele não gosta das pessoas assim como gostou de você, não. Viu? Te prepara que vem coisa boa. Pô. Eu já saí com essa informação. Aí, 3 dias depois, a Cíntia me liga, minha empresária. Olha, Renato, já ligaram pra ela, o Scalamandré. Já ligaram pra ela pra saber como é que estaria a minha disponibilidade pra me tornar fixo do programa. Aí ele falou, Renato, quer muito você, tá? Ele quer muito você, ele não abre mão de você. Pô, ele viu então o lance do Zacarias. Foi. Ele viu a coisa que eu tenho uma inocência do Zacarias. É. Sabe, assim, eu sou uma figura que as crianças... Eu não ameaço as crianças. E isso não é uma coisa de talento, isso é uma coisa da pessoa. Como aquelas pessoas que tu conhece, você tem um certo cuidado. Sim. E tem aquelas outras pessoas que você conhece e você já fica mais sem máscara. É. E isso é uma coisa de energia. Como eu falei, eu tentei fazer o personagem lá do Matador, ameaçando as pessoas, eu não consegui, porque eu não tenho essa vibe. Mas já tinha do cabo citônico, uma coisa mais... Entendi. Sabe, que vai se escamoteando, vai se esquivando e chega onde ele quer chegar. E o Renato percebeu isso. Aí ele mudou de imediato lá a formação do grupo. Aí chamou o Jacaré e tava procurando um galã. Aí encontrou o Marcelo Augusto. Eu acho que a gente ficou nessa formação durante os 4 anos. E o Renato, como tem uma coisa muito genial de transformar o programa em novidade, o público é coisa diferente. É. Aí sempre ia trazendo um elenco novo. Aí ele trouxe Rodrigo Santana, Daniel Del Sarto e Douglas Silva e Pedro Nercessian. Então sempre tinha uma galera chegando, uma galera que vinha e que ia. Sim. Teve Bambam também, teve a galera do BBB da época que ia saindo, ele trazia por participação, às vezes tinha uma turma que ele gostava, ficava por um ano. Então, e como foi trabalhar com o Renato Aragão, que imagino que você assistia, né, quando era... Nossa, foi muito, assim, é muito emocionante, sabia? Porque assim, eu sempre tive vontade de conhecer o Renato e também tinha vontade de trabalhar com o Renato. E na época em Fortaleza as pessoas chegavam, tinha algumas pessoas que me comparavam ao Zacarias. É mesmo? Na época que eu tava começando a fazer teatro, alguns falavam, você tem uma coisa do Zacarias. Sério? Mas eu não confesso a você que eu não me via, sabe? Eu não me via, assim. Mas depois, trabalhando o Tatá, aí comecei a observar o Zacarias, tem sim, tem uma vibe. Mas a gente é diversa, nós temos, cada um tem uma originalidade. O cara é mineiro, eu sou nordestino. Claro. Mas tem uma vibe que realmente eu tenho do Zacarias, assim. Aí quando o Renato foi, quando eu fui trabalhar com o Renato, eu lembro que era uma cena que era uma coisa que ele fez com o Zacarias, eu acredito, ou foi com um deles lá, não lembro direito, que era aquele do muro 31. Ah, sei. 31, é. E era eu e ele, só nós dois, cara. Então imagina a minha emoção ali. Pô. E eu segurando pra fazer a cena, porque o Emiliano falava pra mim, Tadeu, quando você encontra um desses grandes astros, que você vai encontrar muito, dos maiores que você vai encontrar na Globo, você coloca o personagem na frente para te proteger. Você não pode deixar o ator se fragilizar. É. Coloca o personagem para te proteger. Se fragilizar seria o quê? Seria... Você fica sem força, você não divide a cena. Ah, você ficaria, sabe? Intimidado. Intimidado. Ah, tá. Então não se intimide. Coloque o personagem pra te proteger, faça ele de escudo. Aí eu fiz isso. E deu certo. Deu muito certo.
Depois tu fica todo se tremendo, puxando fôlego, sabe? Mas ali é olho no olho. Porque quem gosta do teu trabalho, quem te acompanha, quer ver você brilhar, sabe? Quer ver você trocar um jogo de bola bacana ali. É. Uma vez eu fui dirigido pelo Amir Haddad e ele fala que ator é igual jogador de futebol. É uma equipe. Você tem que estar inteiro. Você não pode titubear na hora do gol. Pegou a bola, tá gol, faz gol. E quando você se fragiliza, você perde esses grandes lances. Eu lembro, foi com a Lília Cabral, na novela Meu Bem Querer. Eu fiquei me tremendo o olho, cara, minha boca secou. E é, porque ela é uma atriz gigante, uma pessoa muito querida. Mas quando tá com personagem, ela fica gigantesca. Eu fazia um boy da prefeitura. Eu fazia o Araripe. Como eu sabia que quando eu tô tímido, quando eu tô ameaçado, eu fico com a boca seca. E quando a gente tá com a boca seca, gruda a tua língua, tu não consegue falar direito. Eu já levava um house, aquela preta, jogava na boca, salivava horrores e entrava em cena. Ah. Aí quando eu vou com tudo. Ainda tinha que brigar com ela. Meu personagem tinha que brigar com ela. Então eu tava salivando horrores. Tem que ter os truques, cara. Olha só. Eu sou malandro, cara, com essas coisas, sabia? E eu que imaginava que o House Preto era pra outra coisa, hein? Ah, tem isso também. Você sabe, tem essa fama aí. Tem os códigos. Não, e tem outra ainda do Ixi, do eu já não sei. Motorista de Uber, já falou? Pois é, os códigos são esses do motorista de Uber. Tem colocar o House Preto, né? Depois pesquisem o que significa o House Preto.